Muito bom dia a todos que nos acompanham aqui pelo Centro de Mídias da Educação de São Paulo. Eu sou o professor Osmar. Vou conduzir mais uma aula de matemática aqui para o oitavo ano do ensino fundamental, anos finais. Hoje falaremos mais um pouquinho aí sobre esse princípio da sequência de atividades 2, aí, falando hoje necessariamente sobre variáveis incógnitas. Ontem já demos uma pequena introdução e hoje comigo aqui, professora Viviane. Bom dia, Vivi. Bom dia, Osmar. Bom dia, pessoal. Estou aqui para acompanhar vocês na aula. Vamos, que hoje ele vai dar show, né? O professor Osmar Andaule, ele dá show. Então, vamos. Manda aqui as suas respostas que eu vou ler para ele. Obrigada. Definitivamente, o professor não é artista, então não tem muito isso. Nosso diretor está colocando o título Variáveis e Incógnitas, que é o foco da aula de hoje. A gente vai falar um pouquinho sobre isso, mas vamos dar as ideias, vamos dar os fundamentos para vocês, tá ok? Lá no final a gente descreve a habilidade, tá ok? A gente houve uma pequena mudança aí, mas a gente vai ajustando conforme a necessidade e o decorrer da aula. Tudo bem? Tá. Então vamos fazer esse conceito. A primeira ideia que aparece aqui para gente, tá? É que a gente vai fazer entender a proposta conforme aparece aí para vocês, tá ok? Bom, uma pastelaria, ela produz 85 salgadinhos para cada 1 kg de farinha de trigo, ok? Preencha a tabela a seguir com a produção desse estabelecimento conforme os exemplos das primeiras linhas. Então, o que que a gente tem aqui, tá? É só para a gente observar, pessoal do oitavo ano. Então, aqui, ó, na primeira coluna, a gente tem a descrição da quantidade de farinha em quilogramas, né? 1 quilo, 2 quilos, 3 quilos e assim por diante, tá? A quantidade de farinha e a quantidade de salgados produzidos, ou seja, né? Para 1 quilo de farinha, tá? Eu produzo 85 salgadinhos, tá? Conforme aparece ali na frente, tá ok, tá? Sempre comida, né, Viviane? Comida e matemática sempre combina, tem tudo a ver, né? Tá? Eu fiquei até cismado em colocar ali, né, aqueles salgadinhos, mas passou na revisão, passou na sensibilidade, não devolveram minha aula, não, tá ok? Bom, para 2 kg de farinha, olha o processo que tem. A gente vai ter 2 vezes 85, portanto, teremos aí uma produção de 170 salgadinhos, tá? A mesma linha de raciocínio, para 3 quilos de farinha teremos 3 vezes 85, então isso que é a quantidade básica, a quantidade inicial que a gente consegue produzir de salgados com 1 quilo de farinha, tá? Fazendo o produto, fazendo a multiplicação, temos ali 255 salgadinhos, tá? Para finalizar, né, para a gente não se estender muito, para 4 quilos de farinha, nós faremos 4 vezes 85, portanto, teremos aí, né, 340 salgadinhos produzidos com 4 kg de farinha. Importante para quem trabalha com isso, né, ter esse controle, ter essa noção, né, do quanto se produz, quantidade, né, de material utilizado e o que vai ser produzido. Tudo bem? Então, essa é a ideia. A partir daí, né, a gente já começa a criar um conceito. A gente consegue, onde falou-se muito na ideia de generalização, né? Ou seja, criar uma situação, né, que ela é recorrente para todas as outras, tá? Então, eu tenho uma situação, tá? A partir dessa situação, eu generalizo, ou seja, eu crio um mecanismo, uma forma que serve para todas as outras. E é essa proposta aqui, ó. Perceba que nesses quadrinhos verdes, tá? A gente vai dar sequência aí. Olha, se a gente continuasse aqui, observando as reticências, o que que a gente teria, tá, para a próxima situação? 1, 2, 3, 4, 5, 10 N quilogramas de farinha de trigo. Tudo bem? Tá? Então, o N em matemática nos dá a noção de quê? Né? De infinitude, né? De continuidade. Então, exatamente essa a ideia. Tudo bem? Bom, e aí o que que a gente tem lá na segunda coluna? Farinha vezes a quantidade de quadrados. É importante que você perceba que aqui, ó, a quantidade de salgados, ela é fixa. Tá vendo, ó? O que que vai variar? A quantidade de farinha de trigo, 1 kg, 2 e assim por diante. Então, a gente consegue generalizar e criar que mecanismo? Ó, percebe que aqui, ó, N, a quantidade de farinha, vezes quanto? A quantidade de salgados produzidos, tá? Ou seja, N vezes 85. Depois eu limpo a lousa ali, tá ok? E aí, na sequência, o que que a gente vai ter, né? Quanto que eu vou produzir de salgados, tá, ao utilizar N quilos de farinha de trigo? Tá? É o que vai aparecer lá. Ou seja, 85 vezes
N. Então, a gente criou um processo, criou uma generalização. Aí fica fácil, né? Olha, quantos salgadinhos eu consigo produzir com 10 quilos de farinha? Tá, 850. Tranquilo, né? Então, a gente cria um mecanismo algébrico, tá? E a álgebra é importante nesse aspecto, né? Matemática é um grande bolo formado aí pela aritmética, né? São aqueles primeiros passos que a gente dá na matemática. Depois vem os conceitos, acho que o geométrico vem antes, né, Viviane? Eu acredito que sim. Vem tá? antes. Eu acho que o geométrico, né? Ele vem até antes do conceito algébrico, né? Pelo menos se a gente for imaginar aí a situação, esses conceitos que a escola trabalha, né, produz com as crianças. E por último, ali nos anos finais, né, a partir do sexto, hoje mais cedo, né, as crianças lá no quinto ano já começam a ter um pouquinho dessa noção que vai se aprofundando aí nos anos finais. Mas é essa é a ideia, né, criar essa percepção, esse conceito algébrico que vai caminhar com a gente aí no decorrer da nossa vida. Então, é extremamente importante essa ideia, que vem aí de encontro ao título da aula, né? Viviane, será que a gente está falando de variáveis? Se a gente for pensar aqui, ó, no problema da produção de salgadinhos, que palavra que se encaixa aí, ó, tá vendo nosso título? Variáveis e incógnitas. A gente está lidando com o quê, né? Com valores que não se repetem, né? Então, a gente está dando uma sequência. Então, tá mais para quê? Variável ou incógnita, Viviane? Acho que para variável, né? Com tá certeza, variando, né? Tá mudando. Exatamente. Acho que essa ideia. Então, a ideia é exatamente isso. A gente dá o fundamento, consegue conceituar para você, e aí você já consegue, num determinado momento, distinguir a ideia do que é uma variável, a própria palavra, o próprio sentido da palavra, né? Varia, tá? Que é o caso aqui, tá? E depois, né, a gente vai trabalhar mais especificamente a ideia da incógnita, né? Que está mais associada à ideia de algum ou alguns valores desconhecidos. Beleza? Então, é essa a ideia. Tudo bem, Vi? Tá? Ótimo. Deixa eu dar uma limpadinha aqui na lousa. Tá ok? Tá limpo. Vamos lá na sequência, tá? Que tem uma atividade para eles. Ok? Bora, vamos fazer lá, a atividade. Tá? Bom, espero que vocês tenham compreendido a compreensão da tabela, né? A construção da tabela, tá ok? Então, ela tá aqui, aparece novamente. E tabelas são importantes para você criar associações. Tudo bem? Aqui, tá? Lá. Tá descrito ali nas coluninhas em verde, aqui nos quadrinhos em verde, tá? O processo de generalização, tá? De toda a construção da tabela. E aí a gente vai para a pergunta, né? Viviane, na letra A, com 15 kg de farinha, serão produzidos quantos salgadinhos? Essa é a pergunta. 2 minutinhos e a gente já retorna. Até já. Até.
voltamos aqui, Osmar. Diga. O pessoal está dizendo que a aula atrasou um pouquinho para você retomar aí a atividade e a habilidade de vocês está no final do PowerPoint, tá bom? A gente fez essa alteração e até o final da aula o professor vai ler para vocês a habilidade, mas o professor pode consultar aí no final, tá bom? Então, vamos lá retomar um pouquinho? Vamos, né? Essa habilidade, a gente colocou lá no final da aula, mas eu vou retomar, vou colocar essa habilidade, não é? Porque é a proposta de mudança, mas a gente vai colocar novamente, eu vou inserir ela para as próximas aulas em todas as telas, tá? Não sei o que aconteceu, mas a gente vai voltar um pouquinho aí, né? Só para definir e trabalhar aí o conceito de variável e incógnita, né? A gente apresentou uma tabela, tá ok? E nessa tabela ela consta o quê? Tá? A produção de salgadinhos em função, né, da quantidade de farinha utilizada. E aí o que a gente definiu aqui na tabela? Para cada 1 quilo de farinha de trigo, se consegue produzir 85 salgadinhos, tá? A gente descreve, aumenta a quantidade de farinha e, conceitualmente, né, a quantidade de número de salgadinhos, ele vai aumentando também. Então, a gente foi expandindo essa ideia até criarmos um conceito, né? Que conceito era esse? Generalizar situações, né? Então, aqui, a quantidade de farinha, ela foi aumentando, né, até o N vezes, né, N quilos de farinha, né, criando o processo de generalização aí para dar a ideia, a noção algébrica, né? Aí o que a gente percebe? Que aqui a gente vai ter a quantidade de farinha vezes 85, ainda o xizinho, né, antigo, mas a gente ainda utiliza ele, é muito eficiente, que cai, né, depois de um certo tempo, quando a gente começa a trabalhar a ideia de variáveis, né, ele está com os dias contados aqui, né, Viviane? A verdade é essa. E aí a gente cria, né, o conceito algébrico, né, quantos salgadinhos eu vou produzir, tá, a partir de uma determinada quantidade de farinhas, ou seja, se criou o processo de generalização algébrico, né? Então, aqui eu vou ter 85, né, que é o que eu produzo com 1 quilograma, vezes quanto? Vezes a quantidade de farinha que for utilizada, tá? Então, a proposta é exatamente essa, tá? Então, aqui a gente tem a descrição do que foi feito e a pergunta, né? Com 15 quilogramas de farinha, serão produzidos quantos salgados? Tem resposta aí, Vivi? Tem, ó. Vamos lá. Tem um aluninho aqui, putz. É, o aluno Diego e o David, da escola Consuelo, disseram 1.275. Ah, que legal, né? Vamos ver se é isso mesmo? Bora. Tá? Olha lá, tá? Verdade, né? A ideia é que o conceito, perceba que quando você tem o processo algébrico, né? Mais tarde a gente vai chamar isso aí de lei de formação, expressão algébrica, enfim, todas são sinônimos que levam ao caminho, tá? Então, acontece a bendita formulazinha, né? Alguns chamarão posteriormente de algoritmo, até uma confusãozinha toda, né? Uma nomenclatura toda em cima disso aí, mas o final, o propósito é sempre o mesmo, né? Achar o resultado que a gente busca, tá? Então, é essa ideia, tá ok? Então, aqui, ó, temos 85 vezes N. O N aqui, ó, ele está associado ao quê? A quantidade de quilogramas de farinha. Poderia ser o contrário também, né? Mas isso são coisas que a gente vai desenvolvendo no decorrer das aulas, né? Aí começa a trabalhar a ideia de função, ou seja, são coisas muito, né? É muita história, muita água rola, né, Jane? A ideia, assim, pelo que eu estou vendo ali pela tabela, quem está variando é a quantidade de farinha, né? Perfeito. Então, quem varia é que a gente chamou de N. Isso. Porque a quantidade de salgados é fixa. A quantidade de salgados vai ser fixa, né? Vamos usar aquela palavrinha. Proporcional à quantidade de farinha. Exatamente. Será proporcional à quantidade de farinha, né, que Obrigada. A gente utilizar, né? E aí você tem alguns modelos, alguns números de referência, né? O 10 sempre é importante, né? Então, você consegue trabalhar com facilidade. Os múltiplos de 2, os múltiplos de 5, os múltiplos de 10, são muito fáceis de trabalhar, como a gente bem sabe. Tudo bem? Então, essa é a ideia, né? Criar, né, dar o sentido algébrico aí para a construção do problema. Tudo bem? Espero que vocês tenham entendido. E foi essa a proposta. Tudo bem? Bom, vamos falar um pouquinho, né? Parece que está saindo, né? Você está numa tabela de salgadinho, tá? Aí vai falar de área, mas a ideia é exatamente essa, né? Que a gente entenda a construção algébrica de formas diferentes, tá? Então, a proposta aí foi construir um sentido algébrico lá, entender que 85 vezes N em função lá da quantidade de farinha, daquele conceito, né, que foi criado na tabela, tá? E aqui você diz, poxa, professor, está mudando completamente. É, mas na realidade
verdade, você vai perceber que a expressão, né, que o conceito algébrico, né, ele tem um sentido que a gente vai mostrar para você aí, né, e é justamente essa a questão, mostrar as ambiguidades, as diferenças que tem, mas que levam ao mesmo fundamento matemático. Tudo bem? Bom, vamos considerar o retângulo ilustrado abaixo e suas medidas de comprimento e largura. Coloquei uma galinha e os pintinhos ali para fazer uma graça, tá, gente? Só para... Achei linda. É, só para fazer uma graça aí, ficar mais bonitinho, tá ok? Aí vamos pensar assim, tá? Pessoal do oitavo ano, tá lá seu professor, tá? E ele tá, apresentou essa... essa estrutura, essa imagem aqui para você. Inclusive, é de você. Sala é de você. A gente estava comentando isso, né? Hoje, né, Viviane? Tá? E a gente não produz. A aula não é minha, tá? Nós não produzimos aula para a pessoa física, né? A aula que é produzida, né? Ela é para a Secretaria da Educação do Estado de São Paulo. Ou seja, a aula é da rede. Então, faça uso, utilize a aula, né? Adapte, adeque. Faça o que achar, né? Melhore a aula, melhore a aula que a gente produz aqui dentro da sala de aula, ofereça ela de uma forma mais variada para o seu aluno, participe, né? E melhora, né? É sempre importante, tudo bem? Bom, aí vamos pensar na questão do professor, né? E quando a gente fala professor, eu, você e todos nós, né, Viviane? Tá? O professor, né? Ele afirmou com 100% de convicção, tá? Que em relação ao retângulo verdinho aqui com a galinha e os pintinhos, tá? A área era de 30 metros quadrados. O professor afirmou, ok? Ah, e ele disse assim, olha, eu afirmo com plena convicção também que o perímetro é 26 metros. Ele afirmou, tudo bem? Vamos para a próxima? Tá. A tela é essa. O professor afirmou que a área é 30 metros quadrados e que o perímetro é 26 metros. Bom, aí você vai pensar e vai dizer assim, mas fundamentado em que o meu professor fez essa afirmação? Perceba que é o sentido contrário. A gente sempre pergunta, ó, tá lá os valores, calcula a área. Vamos inverter a pergunta, né? O professor falou o resultado, mas ele fundamentou em que, né? Em que estrutura algébrica ele pensou, né, para afirmar que a área é 30 metros quadrados e o perímetro é 26? É isso que a gente quer de vocês. Vocês descrevam, né, no que o professor, por que que o professor afirmou isso aí. Fundamentado em quê? Tá bom? 2 minutinhos e a gente já retorna. Até já. Tem respostas muito legais aqui. Legal. Os alunos do PEI Olímpia disseram que o perímetro é a soma dos lados. É, a Rafaela está dizendo porque o professor sabia que era só fazer base vezes a altura.
fundamentado na multiplicação de base vezes altura, e aí? É verdade, tá? O professor fez essa afirmação pensando no conceito algébrico, né? Pensando na ideia, né? Ele não fixou, valor 10 por 3, ele não pensou nisso para fazer essa afirmação, né? Ele pensou que a área é a questão obtida multiplicando o comprimento pela largura, base vezes altura, né? Aí, o x vezes y, como alguns colocaram ali, e o perímetro é dado pela soma das medidas dos lados, né? Como foi descrito anteriormente, tá? Então, é essa a ideia mesmo, tudo bem? Então, conceito. O professor se fundamentou em quê? Fala, Vivi. O aluno Alex, da professora Viviane, ele fez bonitinho. Ele chamou o L de lado. Perfeito. E colocou L mais L, A mais A, e largura e altura, ele até deu nome às letras. É verdade, parabéns, né? A gente tem mania de, decora, área, base, vezes altura, perímetro, soma dos lados, né? Mas depende, às vezes é necessário a gente fazer a inversão, tá? Então, essa ideia da variável, ela permite isso, né? Que de generalização, não é? A gente tem tempos de hoje, é certo, é errado? Não tem essa, não é? Desde que você atinja o objetivo, a gente sabe que, né, estimular o cérebro é extremamente importante, né? Então, aquele pensamento engessado, né, da década, né? Na minha época de escola, né, dos anos 80, aquele modelo formal, né, isso de hoje já não existe mais, tudo bem? Então, o professor, só repetindo, se fundamentou, né, no resultado da área de 30 metros quadrados no perímetro de 26, né, baseado, né, na área, né, que é a largura vezes o comprimento, base vezes a altura, um lado vezes o outro, tá ok? Tá? E o perímetro, que na realidade é a soma dos lados, tudo bem? Bom, vamos terminar a aula, Viviane, tá? Atividade 3, tá? A última assim. Observe o retângulo a seguir, tá? Aí já começa a criar aqueles valores algébricos, né? A generalização, ó. Não se tratam de números, né? Tratam-se aí de variáveis, tá ok? Bom, qual a alternativa correta, tá? Que descreve ali, tá? A área e o perímetro daquele retângulozinho em laranja ali, Viviane? Tranquilo? Tranquilo, tá? Tranquilo, tá? Não tem valor numérico, mas aí a gente já começa, né, a ideia do valor literal. Tudo bem? Um minutinho e a gente já retorna. Até já. Voltamos aqui, ó, o aluno Alejandro e a Júlia estão aqui conosco de novo, eles estão emplacando aqui a letra D, tem os alunos aqui, ó, estão falando, o professor Alexandre, lá do PI de Americana, a professora Clarice Costa Conte, que está acompanhando a gente, um beijo para vocês, eu acho que é a letra D, hein, e aí? A gente estava comentando aqui, né, nós, o pessoal da produção, os câmeras, meu, quem é que faz uma atividade em um minuto, né? Mas é o que a gente tem, não tem muito o que fazer, tá bom? Mas nos perdoe a falta de tempo, mas tudo bem. Olha lá, tá? Então, oferecido ali um retângulo de dimensões 3x e y, a gente já falou da área, a gente vai falar muito, muito mais sobre isso. Então, a área, qual que é a ideia, né? A gente trabalhar o conceito de base vezes altura, largura vezes comprimento, tudo bem? Então, temos aí o conceito algébrico, né? Uma multiplicação aí de valores algébricos 3x vezes y, né? Entendendo que tudo isso aqui é multiplicação, né? Na realidade, 3 vezes x vezes y, não há necessidade de aparecer o pontinho, tudo bem? 3 vezes x vezes y, não há o que fazer, tá? É 3xy, ponto final. Opa, só aqui, ó, o que, que a gente já fez? A gente já descartou a B, a gente já descartou a C e a gente descartou quem? A letra E, né? Múltipla escolha é isso, né? A gente comentou outro dia, tem técnica para se
para se fazer múltipla escolha, né? Se tiver então, exclusão, com pressa... É, exclusão é uma, né? Por que que você vai chutar, entre aspas, entre cinco você pode excluindo aquelas que não tem nada a ver? Então, é essa a ideia, tudo bem? Bom, vamos falar do perímetro? Perímetro, portanto, né? A gente está falando de soma dos lados, não é isso? Então, aqui, ó, contorno, né? Se a gente estivesse falando... Né, em uma circunferência, né? Seria o comprimento, né? Tem muito isso. Mas o contorno da figura aí é dado pela soma, tá? Das medidas dos lados, né? 3x embaixo, 3x em cima, para ser bem simplório, tá ok? Y dos dois lados, tá? 3x mais 3x, 6x mais y mais y, 2y. Não dá para juntar x-burger e y-burger, né? Não. Então, fica daquele jeito mesmo. Portanto, temos aí, né, Viviane? Ó, já vou subir a resposta lá, ó. 3xy e 6x mais 2y. Tudo bem? Gente, vem aí a Olimpíada Brasileira de Matemática das escolas públicas. Participem. Esse ano vai ter um modelinho diferente aí para vocês. Se oriente lá no site da OBMEP, tá? Viviane, muito obrigado. Obrigada, e mais ó, um beijo aqui para o aluno Samuel, aluna Gabriela Liuzan, aluna da professora Sônia, a Ana e a Yasmin, o Vinícius, o Samuel Rodrigues e o pessoal de Osasco, a Marina. Valeu, um nosso diretor está colocando QR Code. Muito obrigado a toda a equipe de produção que fez essa aula acontecer e até a próxima. Valeu!